Filma a gente. Estamos preparando a fogueira. Arte. Essa é a Júlia e essa é a Carol. Bom, as incendiárias, é claro. Ambas são menores de idade. A Júlia não tanto, mas É. assim. Uma mais besta que a outra. É prima. Tá ventando muito. Tá, mas a Júlia Guarda, é só acender certo. guarda uns 5 palitinhos. É. Não, 5 não, guarda mais. Então a gente pega da outra caixinha. Tem. Tem mais um monte. Nossa. Vai, põe aqui Quem tá inteira. Gente, essa aqui. Cláudia. Essa eu vou filmar um pouquinho mais longe, só pra ver o tamanho. Tamanho, ó, que já tá. Peraí, deixa eu pegar outra caixinha. A gente vai pegar mais uma caixinha. Só que não vai colocar tudo de novo, né? Vai colocar mais? Eu vou pôr no YouTube depois, tá? Não, eu tô feia. Não. É, eu também. Nem te conhece o menino. Não tô numa situação muito boa. Tá filmando todos os Quem? peitos, Júlia. Não, eu tô filmando aqui as mãos. É, ó, o decote. Aí, tá bom. Bom. Não, põe um pouquinho mais, põe um pouquinho Não, tá mais. bom, Tá bom, senão não acende. Não, vai. peraí, Carol. Você tampa o fogo que eu vou fazer. Vai, tampa, só que é isso aí, bem aí. Não, Carol, esse tipo, essa mão Não, aqui, mas isso. você tem que entrar. Ó. Vento. Não, não vai. Tá muito ver. forte, velho. Espera o vento. Júlia, deixa ele Faz queimar. a mão assim, Carol. Deixa ele Eu queimar. tô tentando, Vitor. Faz a mão, Carol, certo? Põe ele embaixo pra queimar e depois põe aqui em cima. Não tá indo. Isso, Júlia, seja esperto. Carol, tira a mão. Ai, meu Põe, cobre não de cima, né? Vai que já tá dando 2 minutos. Ai. Aí, Carolina. não tem um isqueiro? Não tem um isqueiro? Eu tenho isqueiro dentro do meu quarto, dentro da gaveta. Pega lá. Ai, só que vai logo. Carol vai ficar sem ver se queimar. Isqueiro vai ser rapidinho. Faz uma trilha de álcool. Tem aqui assim, ó. Eu fico fazendo isso em casa quando o pai não tá vendo. Ah. A gaveta linda. Falei que tava muito vento aqui, posta. Pega álcool. Eu faço assim, eu faço um trilho e alguma coisa na ponta. Júlia, deixa eu filmar, pelo amor de Deus. Ué, você tá filmando? Eu tô, mas você põe a mão na frente. Nossa! Tá queimando ainda. Queimando. Deixa queimar. Põe tudo em cima. A gente somos terríveis. Olha que massa, vai queimando um atrás do outro. Ah, o sozinho aqui não queimou, hein? Essa ficou certinho, hein? Subiu tudo no Vitor. Subiu tudo o vento, meu. Pronto, deixa eu parar. Peraí, não para não. Não sei se os de baixo. Estourou. Estourou tudo. Tem um, ó, tem um. Ó. Você acha que pra subir desse tamanho, Júlia? Aí, ó, tem esse rolinho aqui, não queimou. Peraí. Tem. Pronto.